senhora mora bem próximo onde tem o cofre da agência. Como que foi aí que a senhora estava dormindo na hora? A gente estava dormindo. Foi 2:30 da manhã. Meu marido escutou o barulho, os tiros, né? Daí ele acordou. A gente saiu, veio pro canto, né? Tem um cômodo só, a gente veio pro canto e ficamos. Daí, aquele estopezão e tiro mesmo, tiroteio. Aí quando foi. Aí ficava quietinho, corria, a bomba, né, que eles punhava para estourar os cofres. Foi 3 bombas daquelas, de 3 metros da minha prédio. Como que foi essa pressão? É muito horrível. É horrível mesmo. 2 vezes que a gente passa por isso aqui. É horrível. Só Deus e eu e meu marido que sabe que a gente passa ali. Passamos ali embaixo. É, vi que você era morando lá, aí, praticamente embaixo. Embaixo do banco mesmo? Embaixo do banco. Embaixo. Exatamente. Um pouco não aconteceu o pior. Graças a Deus, que a gente tá com medo de cair o prédio. A explosão foi forte, parecia que ia cair. Sim, porque é forte. Estourou o cano da água, caiu lá embaixo aí. E aí a gente ficou com muito medo. Nossa, porque tem uma taxa de 10 mil litros de água, se estourar, o Guto sabe disso. Sim, porque o nosso barraco é. Fala seu nome. É Márcio Maria de Jesus. Só você, Márcio.